Bom, eu sou a Laís Prado do Clube de Criação e fico muito feliz de poder abrir esse encontro dessa noite com um nome que tem a relevância, o talento e o prestígio que tem o Leonardo Nogueira. O Leonardo é diretor artístico da Globo, tem mais de 20 anos de carreira e ocupa uma função que, por sua complexidade, a gente pode dizer com segurança que é uma função para poucos. Muito desafiadora, desgastante, mas que, em contrapartida, certamente traz muitas realizações, muito aprendizado, e ao menos parte desse aprendizado será dividida aqui conosco essa noite. E para entrevistar o Leonardo, a gente tem uma bancada também muito especial, com nomes de muito prestígio no mercado publicitário, composta por Andréa Siqueira, que é diretora executiva de criação da BTC Havas, opa, por Marcelo Reis, que é co-presidente da Léo Burnet Taylor Made, e por Zico Farina, que é um criativo líder da Suno. Eu também queria agradecer o apoio institucional da Rede Globo e lembrar que o projeto Clube Insights acontece até meados de dezembro, sempre às quartas-feiras. Em geral, às 19 horas, às vezes às 18, mas quando é às 18, a gente avisa lá na nossa landing page. Eu também queria dizer para vocês que quem perdeu alguma live ou quer rever, pode entrar no nosso canal no YouTube, TV Clube de Criação, se inscrever e assistir. E também mais um recadinho: se você quiser mandar perguntas para o Leonardo, pode usar o chat do Zoom. E a gente vai repassar essas perguntas para os entrevistadores. Provavelmente vão ser feitas no final do papo. Agora, deixa eu ver se eu fiz todos os meus recados, acho que está tudo certo. Então, eu queria que, antes de eu dar uma boa noite oficial para o Leonardo e para os nossos convidados, queria chamar um videozinho que apresenta um pouquinho da trajetória desse diretor artístico. Laís, você está no mudo. Ai, pessoal, desculpe. Léo, boa noite. Seja bem-vindo. Legal, gente. Boa noite, todo mundo. Obrigado pelo convite. Tão bom participar de uma plataforma tão criativa, né? Tudo que a gente precisa agora, hoje em dia, um pouco de criatividade. É tão legal juntar um time de craque assim como vocês. Parabéns pela plataforma, pelo canal. BA, o vídeo ficou lindo, as crianças pequenininhas, e enfim, uma maneira de resumir aí um pouquinho toda essa bagunça que a gente faz aí esse tempão. Ai, que bom. Boa noite para a Andréia, para o Zico, para o Marcelo. E, Andréia, já vou começar te chamando para fazer a primeira pergunta. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui, Laís, obrigada pelo convite. A gente estava conversando ali um pouquinho antes de entrar sobre essa nossa responsabilidade, né, como líderes. E a TV Globo, ela já foi criticada e cobrada internamente na mídia, né, por ter pouca diversidade no jornalismo, nas novelas, na quantidade de mulheres diretoras, nos quadros de liderança.
Qual é o nosso papel como líderes para forçar essa mudança a favor de mais diversidade, mais representatividade? Então, acho que um trabalho que a gente vem fazendo, realmente, precisamos da inclusão, enfim, em geral. Eu acho que isso está claro, nosso papel. A gente vem conseguindo isso, isso é fato. Tinha que começar. Então, os movimentos vêm sendo apresentados, não de forma gratuita. A gente realmente precisa. As mulheres estão hoje, a gente tem diretoras incríveis, ganhando prêmio, tem diretora começando, que projeto lá para frente, negros chegando para o nosso mercado também, internamente. Isso é uma pauta que existe para a gente. A gente tem uma reunião interna toda quarta-feira e recorrente. A gente tem agregado diretores que a gente está investindo, porque assim como a gente vai falar um pouco dessa mudança da empresa, todo esse momento que a gente está vivendo, isso não deixa de ser um ponto relevante aqui no nosso processo, né? Então, os resultados desse ano especificamente, várias diretoras, tem a Joana, a Pati, enfim, que estão aí, sem contar a Mora, que já está há muito tempo, né? Mas a Maria de Médici, então tem várias, a Denise foi quem começou esse movimento, e enxergo, não tem diferença, faz parte, isso não passa mais pela nossa cabeça hoje em dia, porque esse trabalho já vem sendo feito há alguns anos ali internamente. Agora, claro, uma empresa desse tamanho, a gente está sempre exposto a qualquer coisa, e está num momento delicado, né? Óbvio, mas uma coisa que talvez para contribuir no que você está falando, que passa por nós, é essa responsabilidade como líderes de forçar essa mudança, né? Que é um pouco que a gente estava falando de uma responsabilidade maior de não só ali no nosso job description, mas de inspirar as pessoas à nossa volta, de forçar, então, de ter mais mulheres, mais diversidade em todos os quadros. Falando aqui, focando na liderança, né? Isso independente de quem quer que seja, liderança que a gente ainda está tateando, no meu ponto de vista, né? Eu acho que a gente ainda vive um momento onde, pelo passado, que era assim, vai indo e você dá certo, ou não. O cara que é mais tranquilo consegue tocar um processo e, na verdade, lá fora, os americanos estão lá na frente. Né? Você vai para Harvard, Stanford, NYU, Kellogg, tem trabalhos específicos para várias formas de liderança. Né? Liderança não é só isso. Para mim, acho o cara que foi expoente nisso foi o Bill Campbell, que era o cara que estava por trás nas empresas do Vale, todas as decisões estratégicas das grandes empresas do Vale do Silício. Então, isso não é qualquer coisa. Não é só o cara ser legal que você vai liderar. Liderança é você pegar no momento crítico e frieza, entender aquele processo. Primeiro, eu acho que para você liderar, você tem que entender mais do que todo mundo do processo, né? Pelo menos você tem que estar com esse processo muito na sua mão. A partir do momento que você domina o processo, você consegue acalmar, liderar, gerir, tomar decisões certas. Claro que a gente erra muito, mas se você não está com aquele negócio na sua mão dominado, você não consegue andar para frente. E numa empresa desse tamanho, né? Cada produção que a gente faz tem 250, 300 profissionais direto ali com a gente. Você tem que liderar. Você tem que entender que aquele combo é teu, né? A temperatura daquele projeto é tua. Você dita essa temperatura, né? Você é feliz, você apazigua, você dá espaço para criação, você ouve. Então, liderança é uma coisa que a gente está aprendendo. Acho que aqui é cultural. Nossa, acho que está vindo, as empresas estão correndo atrás, os profissionais estão vindo com outro olhar, totalmente com outro olhar. Não tem a cultura do grito, não tem a cultura dos maus tratos, não tem, porque, né, todos nós passamos por momentos. Então, acho que hoje em dia está tudo começando eu vejo um final feliz nisso tudo daqui a alguns anos. Segue assim, sou eu. Isso. Eu queria te fazer uma pergunta, Léo. Obrigado, Laís, por me convidar para o evento. Eu fico muito feliz, até para a gente fugir um pouco do nosso
métier publicitário, eu acho importante a gente abrir a cabeça e se tem uma empresa que inspira a gente é a Globo e o time de talentos que tem lá, que ajudou a formar os talentos da propaganda brasileira, isso é sem dúvida. É, a gente faz comunicação de uma forma única no mundo, né? E a Globo é partícipe dessa, eu acredito, né, nessa mudança. Mas eu queria te fazer uma pergunta, porque a gente... ser da Globo já é... Só de ser da Globo já é uma qualificação, né? O que um diretor artístico de dramaturgia faz, além de ir lá e produzir o material que a gente assiste? Então, assim, o que vem por trás da parte criativa, que não é a parte de... que não é somente a parte de técnica de abrir câmera, escolher o melhor ângulo, luz, etc., que faz com que você também... Que isso influencie no seu trabalho final, né? Porque o que te conduz, né? Para a gente entender um desafio, ler isso na forma publicitária, transformar numa ideia e depois executar, né? Que tem a parte de execução. Se você escolhe errado, se você entende errado, você vai entregar errado. Então, o que está no teu... job description aí que a gente não sabe que influencia no que a gente tem na TV. Bom, eu acho primeiro eu quero tocar num ponto que eu acho que a publicidade e a empresa, eu acho que os profissionais estão no início de um grande namoro. Eu vou começar a resposta por um outro ponto, mas é só para a gente não perder lá na frente esse argumento. Mas vamos lá, função do diretor. Eu acho que o diretor... Na verdade, hoje em dia, eu vou dar um exemplo que aconteceu agora na reunião de 3 horas da tarde. Eu tive a primeira reunião do projeto da próxima novela, que com a pandemia agora, os nossos processos, eles anteciparam mais ainda, né? A gente vem conquistando esse espaço, quanto mais antecedência, mais base a gente tem para desenvolver o projeto. Então, comecei hoje oficialmente uma reunião de produção do projeto que está para estrear em outubro de 2022. Ou seja, a gente está falando aí de 2 anos de estruturação de um projeto. Mas isso não quer dizer que a gente não consiga colocar um projeto em menos de 6 meses, que eu consegui agora, e a gente teve que fazer uma inversão estratégica na época do Tempo Não Para com o Verão 90. E o Silvio me pediu, falou, precisamos botar a novela no ar. Então, foram menos de 6 meses para colocar uma novela que tinha iceberg, naufrágio, século XIX, século XXI, não tinha elenco, era só eu quando o telefone tocou. Então, ele falou, se não tem para onde correr, vamos para frente. Eu sou desse. E aí o diretor começa a estruturar isso, né? Eu leio uma sinopse que o Silvio de Abreu manda, e aí em seguida você lê alguns capítulos, 2 blocos de capítulos, 12 por aí no primeiro momento, e aí você começa pela conceituação. A conceituação é a base do que você vai imprimir. Então você começa a recorrer às suas referências dentro daquele target. Outra coisa, quando você faz uma novela, você tem a obrigação de entender o que, que é aquela audiência, né? Não é simplesmente pegar, achar o que eu quero contar e tacar no ar. Então, você tem que ter um conhecimento, tem um departamento de pesquisa da empresa. Cada novela que a gente faz, a gente participa de um grupo de discussão, que ele é sempre esclarecedor para a gente vai acumulando, a gente vai conhecendo o DNA da dona de casa, porque o nosso mundo não é só o público Netflix, Amazon, Apple, né? Então, a gente convive aqui numa redoma de 5, 10, 100, que não é a nossa massa. E aí você começa a contar aquela história, desenhar para aqueles telespectadores. A gente brinca entre nós que a novela é arte de abrir mão do que você quer fazer. Porque você lê, sonha e botar isso aqui no ar. Mas, na verdade, você tem que entregar ou um pouco mais mastigado ou menos rebuscado para a nossa audiência, que é o nosso compromisso, a nossa responsabilidade. E aí você começa, na verdade, você emburaca nesse processo, abre mão da sua vida e começa a viver aquilo mais do que qualquer outra pessoa. Aquele negócio tem que entrar pra gente. E aí, lê, relê, monta equipe, escala elenco, escala 1 vez, 2 vezes, 3 vezes, 50 vezes, porque os nomes que a gente sonha nem sempre a gente tem para colocar, né? Então, a gente tem que compartilhar os nomes que estão contratados, os nomes que estão no mercado, não só elenco, como equipe. E aí você vai agrupando esse time. E esse time é um time que você vai conviver. É uma família que você monta,
para contar aquela história da forma que você acha mais coerente e de acordo com o teu horário. Então, se é um horário nas 6 horas, se é 7 horas, se é 9 horas, são várias formas de contar a história, e isso não é qualquer um que vai chegar e vai fazer, liderar uma novela. Conceituou, montou o seu time, chega uma hora que você vai lançar, começa a gravar. É a hora de maior tensão. E tudo que é projetado nesse um ano e pouco para trás tem que dar certo. Você gere aquele orçamento, tem um orçamento que ele é justo, tem a verba para a gente fazer. A gente tem um budget, trabalha nesse budget, e assim segue a nossa vida até a estreia. Quando você estreia, a gente vai para uma nova vida. Como é que aquele avião vai tocar esse voo longo? E aí é dia a dia sobrevivência. É um minuto a minuto que você fica com ele ligado o tempo inteiro na audiência, e começa a tatear. Hoje você tem alguns termômetros, o Twitter. E dentro dessa odisseia, você tem... Todo dia é uma novidade, né? Então, uma novela, você ganha algumas vidas de experiência, né? Porque é um processo que é muito intenso. Não é só a criatividade, é a liderança, é cair no gosto das pessoas, às vezes não cai no gosto das pessoas, e você tem que estar com teus reflexos apurados para mexer nesse teu voo, que nem sempre é de cruzeiro. Mas é viciante, porque você mexe com a tua adrenalina o tempo inteiro, você chega em casa, você não tem um dia, não tem um final. Domingo, que depende de locação, evento, que a gente só consegue gravar domingo. Você está gravando o capítulo 20, o autor está mandando o capítulo 42. Nesse período, você só faz uma novela o tempo todo e você não desfoca para outros projetos, não? Não. Aconteceu comigo em 2016, que eu estava com uma malhação, né? E aí eu ia fazer uma novela das 6, que ela foi antecipada. Com isso, eu tive que produzir junto. E no meio do caminho, foi pedido para continuar com a outra malhação. Então, nesse período, eu tive 3 produções ao mesmo tempo. Eram 2 ilhas de edições, 11 capítulos no ar o tempo inteiro, 6 da novela das 6, 5 de malhação. E aí foi um baita exercício de liderança. Né? Para mim, acho que eu cresci muito como gestão ali nesse grande desafio, enorme desafio. Eu olhava, impossível isso. Uma novela já é difícil. Mas, quando é necessário, a gente tem todo o apoio da empresa, sempre. Está, né, aí a BAA, a Mônica, né, com a equipe toda, a Marcinha Lins, acho que está aí com a Beda. A gente tem o conforto deles. Mônica e Silva, sempre falam que é uma relação que a gente tem com eles, que é maternal e paternal. Então, às vezes, a gente liga até para não falar nada, só para desabafar um pouquinho, porque o diretor também tem direito. E aí, cara, você vai, ao longo da novela, tem um ator que não quer sair de casa porque acha que a ponte vai cair na cabeça dele, que a pista tem que estar no ar depois de amanhã. Tem a briga do ator que briga com o diretor e você tem que tirar da escala. Tem o diretor que briga com o outro diretor. Faz parte, são seres humanos e muitos seres humanos juntos. E é normal. E tem esse lado psicológico, né? A provocação, você grava os eventos, as cenas principais, você tem que responder por algum problema. Você tem lá 4 frentes todos os dias ao mesmo tempo, todo santo dia você tem a cidade cenográfica, tem o estúdio, tem 2 externas, ou às vezes 2 cidades cenográficas, acontecendo simultaneamente, com aquele elenco vai e vem, nada pode dar certo, está com externa no Cristo, outra na praia, uma cidade cenográfica, um estúdio, às vezes está com um estúdio extra, um estúdio nosso oficial. Mais um evento em Paraty, assim, e nada pode, porque o roteiro é feito com antecedência. Então, a gente solta o roteiro sempre na quinta-feira, antes da semana seguinte. E esse é o documento de vida de todos nós. O que vai pautar nossa vida na próxima semana é o roteiro que é feito pelo produtor, aprovado comigo, com o diretor artístico. Então, tudo passa pelo diretor. Então, você tem que estar muito embrenhado na história, porque se você descola um pouco e olha de uma forma mais macro, isso vai te dar um frio na barriga.
Então, você tem que estar muito ali embaixo da casa, porque você só vai sair desse espaço quando está dentro do avião, quando acaba a novela, para viajar para algum canto. Aí você, porra, peraí, agora eu preciso respirar. Sem contar que quando você acaba, é um vazio que é muito engraçado. Está nessa máquina, triturando você o tempo inteiro. Você não vê a tua família, você não vê os teus amigos, esquece. E aí, de repente, chega o teu último capítulo na sexta-feira, com a represa no sábado, e segunda você não tem o que gravar. Essa desaceleração é uma loucura, porque, de repente, é quase o início de uma quarentena para você. Então, você também mexe muito com as suas emoções, você está com a tua adrenalina há muito tempo alavancada, isso é fisiológico. Então, é natural, você sinta um baque. Eu, geralmente, eu viajo sempre em seguida, para não sentir muito isso. Fico uma semana aqui, ou dois dias, tem gente que faz as reuniões de produção, que a gente chama, e eu já saio, e cada um tem o que eu chamo. Eu já sei que quando eu vou estrear, eu vou ficar doente o dia seguinte. Eu não fico doente durante todo o processo. Estreou, eu caio, normal. Mas isso faz com que vicie, né? A gente fica muito viciado, porque o processo, ele, enfim, adrenalina pura. Então, para mim, está muito difícil, né, ficar na quarentena. Eu nunca vi, você vê a casa durante a tarde, numa terça-feira, é uma coisa estranha isso. Por mais que você está quarta em casa, estou meio perdido de casa, mas vai dar tudo certo, vamos que vamos. Legal, minha vez. Léo, boa noite. Boa noite, Laís, boa noite. Andréia, Reis, obrigado por estar aqui com vocês. Eu vou reforçar uma pergunta ali que a Andréia começou a falar sobre representatividade. Eu acho que quer juntar duas coisas, na verdade. Um pouco da representatividade e um pouco do que a gente, na publicidade, também sofre junto com vocês, que assim, essa sentença sobre a TV vai acabar, o mundo vai acabar. Eu acho que a gente talvez seja das profissões que mais lida com o fim do mundo, né? Começando pelo nosso, com o nosso próprio mundo, né? Da mesma forma que a gente precisa se reinventar, eu acho que a Globo é uma das empresas que mais tem feito isso, a gente muito também junto com o mercado publicitário, que a gente convive de uma forma muito, muito próxima. A questão que a Déia trouxe da representatividade é uma coisa que eu acho que é um compromisso que a gente tem como trabalhando numa indústria de comunicação. E eu queria entender um pouco da dinâmica disso dentro de uma empresa como a Globo, dentro de um cargo de liderança como o teu. Como é lidar com todos esses haters, todas essas críticas que a gente sofre a respeito não só da representatividade, mas de outros temas, desde da política, desde a sociedade? Como faz para você, no meio de uma produção, tentar responder? Se responde isso, você tem tempo para isso, você tem massa de manobra para isso? Como é o teu papel na liderança para colocar esses pontos que fazem parte dessa nova agenda que a gente vive para que 100 milhões de pessoas possam ter contato e ter essa discussão também, levar essa discussão para dentro da casa das pessoas? Olha, isso pode ser feito por dentro da história, quando algum tema que o autor toca, né, e aí gera algum tipo de burburinho. E muitas vezes acontece pelo fato da gente estar ali dentro e outra pessoa não, né? No caso dos haters. No início, claro que eu ficava mais incomodado quando começou. Isso é um resultado da rede social. Né? Claro que eu dei voz. Eu acho que cada vez mais as pessoas correm menos atrás e tem muita gente que, enfim, fica procurando algum tipo de gap para cair em cima de você, né? E quando você está numa empresa, na maior empresa de comunicação da América Latina, acontece, está exposto a isso, o cara vem e xinga sua mãe, sua mulher, você,
Você não pode sair rebatendo, porque eu sou um diretor, um executivo também de uma empresa. Então, qualquer coisa que você fale, você pode tomar uma proporção gigantesca. A gente tem uma comunicação do nosso lado o tempo inteiro, na comunicação, qualquer coisa. Tem uma pessoa full-time durante uma produção, que a gente troca quando é preciso emitir nota, quando é algum tipo de proteção e explicação, porque a gente tem que explicar, a gente não se defende e se omite, a gente tem o tempo inteiro que está de frente para o nosso telespectador, dando algum tipo de retorno para ele. A outra eram duas perguntas. É essa massa de manobra de poder interferir nisso ou não? A gente, quando é na obra e tem algum tipo, alguma coisa vai gerar polêmica que a gente não consegue descobrir, né? Depois que você bota no ar é que você entende, porque principalmente novela, que é essa dramaturgia, que é a dramaturgia diária, a obra é aberta, o autor é o nosso maior aliado nesse caminho longo. E é isso que a gente tem que estar sempre com os reflexos muito apurados para qualquer coisa, para qualquer tipo de mudança nesse nosso percurso. Nem que seja, eventualmente, pedir uma desculpa. Né? Aconteceu já, por exemplo, comigo numa novela onde uma criança do elenco, num programa ao vivo da casa, falou: ah, não, o cachorrinho, eles dão um sedativo sem a gente dar o sedativo, mas a criança... E uma novela que tinha passado flat, estreado, estava com números maravilhosos. Sabe, naquela hora, na semana que você cai de febre, no meu caso, aí eu não acredito, mas talvez o erro tenha sido a criança, que é, né, a coisinha mais ingênua que existe, falar o que quer, mas não necessariamente ela entende do processo. Óbvio que ninguém vai ser da cachorro, imagina, 2000, né? Isso foi recente, mas. Só nos cabe explicar minimamente e esperar o próximo acontecimento. Né? O próximo acontecimento sempre vai ajudar também, porque é tudo muito... Aconteceu comigo outro dia. Também uma questão com uma escalação, a coisa veio à tona depois de quatro... Uma história sem menor pé e cabeça, mas a gente está sempre exposto a isso. Né? A história fica. Você conta histórias, está lá. E hoje em dia, com live... Qualquer um faz uma live, qualquer um tem o poder de falar, isso é bom por um lado, a compensação tem um risco, né? É um risco, mas está no seu pacote. Então não adianta desesperar ou não desespero. Você tem que ter um sangue, gelo no sangue, como diz, e manobrar. Eu sou daqueles que tem que andar sempre em frente, o problema tem que ser resolvido. Né? Principalmente a gente que está aqui dentro, se quer estar aqui dentro, você tem que estar a coisa do reflexo apurado. Você tem que tem que ser muito ágil, né? E não adianta balançar uma coisa ou outra. Né? Guarda energia, porque a viagem é longa. Não sei se eu respondi. Não, respondeu assim. Obrigado. Pegando esse gancho até do Zico, de se tem... Porque é um pouco isso, né? As redes sociais, eu acho que hoje em dia a gente... inevitavelmente, de vez em quando, tem que mudar o rumo, o curso de uma comunicação ou mesmo a trama de uma novela de acordo com o que as opiniões, né, do que aparece nas redes sociais. Mas você já, eu acho até que você já citou aqui alguns exemplos, mas você já passou por uma situação em que você falou o autor é o grande dupla, né, do diretor na hora de produzir ali um conteúdo. Você já passou por uma situação de você não concordar com o texto ou com alguma cena, porque ele, por acaso, está aumentando estereótipos que não são mais aceitáveis hoje em dia, porque eu acho que a gente tem, de novo, voltando o papel da nossa liderança, da nossa responsabilidade como líderes, porque tem coisas que são inadmissíveis hoje em dia, que a gente não pode perpetuar estereótipos. Então, se você já passou por uma situação como essa... Já aconteceu, sim. A gente... está num período de ajuste, aí não é só liderança, é um compromisso com o nosso público, né? Que aí é um pouco a mais também, não é só a liderança. A gente tem um compromisso com a sociedade, diariamente, todos nós, né? Uma grade de 24 horas. Então, é natural que você tenha, quando você tem uma série, você tem aquele bloco fechado.
uma novela, um tiro de 160 capítulos. Às vezes, o autor, que também tem um trabalho, o cara fica preso em casa. O cara fica em quarentena. O autor, ele abdica da vida, pra, às vezes passa uma coisa ou outra, e a gente está aqui do outro lado para poder, ó, isso aqui tem que mudar. Isso não dá. A gente tem o departamento dos artísticos, da DAA, e equipe do Silvio, que também faz uma triagem do texto. Né? Às vezes eles enxergam coisas que eu e o autor não enxergam, né? E às vezes vai depois de estar gravando, porque às vezes a cena chega e depois de estar, tem um perfil, tem um tema delicado, e da maneira que ela é gravada, editada, sonorizada, às vezes uma pontuação na sonorização dá uma conotação diferente, né? Então, como eu estou na edição todo santo dia liberando o capítulo, então essa é a minha responsabilidade. Mas, por outro lado, a gente está ali capitaneando 160, 170 capítulos hoje em dia, já foram mais de 200, e somos seres humanos. Caso passe alguma coisa, por mais cuidado que a gente tenha, a gente assume o erro e vamos bater um papo, vamos justificar de alguma maneira, nem que seja pedindo desculpa. Né? Depois a gente pode justificar uma nova história que se abre dentro da nossa história, uma trama paralela, mas essa parceria rola direto. É uma parceria, então tem dos dois lados. Né? Às vezes o cara escreve uma coisa, quando dá uma conotação diferente na direção, e quando eu leio, às vezes eu acho que está pesado. Mas já aconteceram vários casos. Sou eu? Deixa eu só completar. A gente faz uma reunião de bloco, que a gente chama, são os blocos de capítulo da semana, que é o capítulo que chega, a gente estuda durante uma semana esse bloco de capítulos, de segunda a sexta, mas entre daqui a 3 ou 4 semanas vai estar indo lá, e aí é uma reunião que a gente junta todos os cabeças de equipe, uma reunião com 40 pessoas, 50 pessoas. Ali é um termômetro muito legal, né? Que ali mistura todo mundo. E é uma equipe, né, super misturada, uma turma que vem com esse olhar mesmo. A gente tem, não é só o diretor. É teu diretor de arte, teu produtor de arte, sua figurinista, sua caracterizadora. É isso que a diversidade é importante, né? Total, total. E tem que ter, um completando o outro. Né? E esse time tem esse... Claro que eu assumo algum problema que tenha, mas essa troca é muito bom. Aí vai na liderança, no espaço que você dá para a tua equipe. Porque você quer ouvir, pô. Você quer ouvir, às vezes, coisas que estão na sua cara e você não enxerga pelo volume. Então, é natural. E eu ouço, né, todo mundo. A maioria da equipe trabalha comigo há muito tempo, apesar de ser basicamente todo mundo da Globo contratado, não tem o rodízio, mas como já tem uma... Essa troca é muito importante. Então, por isso que é bom um ou outro você manter. Pelo menos metade da equipe eu mantenho entre um projeto e outro. Olá. Eu queria te fazer uma pergunta ou uma análise sobre produção de conteúdo. Eu acho vital, até porque ninguém produz conteúdo igual a Globo, ainda mais para o nosso país. E eu acho que a gente poderia beber mais da Rede Globo e não bebe. Quando eu falo, são as agências, os anunciantes, porque vocês ensinaram o brasileiro a gostar de televisão. O timing, o tempo, as piadas. É uma máquina a Rede Globo de produção de conteúdo, não tem igual. Talvez seja um exemplo único, mundial, de verdade. E eu acho que está existindo uma mudança de aproximação do conteúdo da Globo com as marcas de uma maneira sempre elegante, que não interfira no flow da história, de maneira que atrapalhe, fique falso, né? Atrapalhe o contar da história. E a gente brinca que, desde De Volta para o Futuro, que os anunciantes conseguem botar a marca na cueca do personagem, né? E vira um ícone. E a gente tem esse delay de 2 anos aí que você recebe um roteiro, e a gente consegue pouco entrar nesse processo com antecedência. Eu acho que
a gente poderia, os anunciantes e a Globo poderiam ter uma parceria mais profunda nisso. E sonho para que isso aconteça, porque todo mundo vai ganhar, né? É uma maneira de fomentar para vocês, é uma maneira de levar conteúdo qualificado. E no caso da agência que eu represento, a gente, o Brasil todo já faz isso, né, naturalmente, mas os clientes da Léo têm muita proximidade com a Globo, desde que a gente, pela primeira vez, fez a ação da Vivi, eu fui para o set de filmagem, fui para dentro da Globo filmar, e vi a máquina, que é a quantidade de gente que tem para limpar uma marca de pneu no chão, parecem 5 pessoas para limpar, porque tem que limpar muito rápido. Eu acho que nenhum produtora do Brasil que trabalha com uma maneira normal de publicidade tem essa estrutura, porque é muito poderosa, troca luz muito rápido, tudo, tudo pronto lá dentro. E tive uma experiência com o diretor também muito interessante, porque a gente ia imputando ele com uma visão de publicitário, que era mais rápida, e ele com a dramaturgia, foi muito legal. Demorou a Globo entrar nesse formato com a força que ela entrou agora, né? A gente fez para a Samsung agora uma ação pós-Finestampa com as atrizes que já tinham participado da novela. E eu lembro que há uns 4 anos, em outro canal, a gente conseguiu, com muita antecedência, fazer uma personagem sofrer um acidente de carro, precisar de sangue, e durante 6 capítulos o assunto era doação de sangue. Então, a gente conseguiu com um cliente pro bono da agência. Então, assim, eu acho que isso que era mais fácil de acontecer em outros canais, quando chega na Globo, quando começa a poder, né, ganha um poder avassalador. Você acha que isso tende a aumentar, a ficar mais forte? Eu adoro a escolinha do professor Raimundo, que eu acho um brilhantismo, que na época que passava eu não tinha capacidade. Tinha, mas eu achava. Eu tinha mais conexão com o Jô Soares do que com o Chico Anísio, na época eu achava ele mais engraçado. O Chico Anísio era muito cabeça, né? Mas. No passado, já tinha o professor Raimundo era presenteado com produtos de verdade, né? com marcas, assim. Então, assim, eu acho que sempre aconteceu de uma forma, mas agora está acontecendo de uma maneira poderosa. Depois de toda essa filosofia barata minha, você acha que a Globo vai potencializar isso mais, vai dar acesso ao conteúdo com mais antecedência, vai ajudar as agências a produzir conteúdo? Porque a gente porque isso é importante para que a gente amplie a entrega para as marcas que a gente trabalha. O que você acha? Olha, muito legal se tocar nesse assunto, porque isso é uma questão, né? A gente está passando pela maior mudança da empresa em todos esses anos. E, mais do que nunca, a ideia é se aproximar do conteúdo. A gente, de fato, virá uma produtora de conteúdo. Isso já virou. Esse ano, um ano de virada, já era programado isso. Então, já vem há 2 anos esse processo, independente de pandemia ou não. A empresa estava preparada para se estruturar e focar nisso. E somos uma produtora que presta serviço aos nossos canais. É Globoplay, aberta, os canais a cabo que estão agora no nosso Globoplay, fora, coproduções, e sim, abrir para fazer publicidade lá dentro. O que eu acho? Durante anos e anos, quando eu falo dessa reunião de bloco que eu junto, tem uma pessoa destinada ao merchandising por produto. Só que quando eu estou no treino de bloco, a maioria das vezes a novela está no ar. Então está no ar, o ritmo está no ar, né, o bicho está pegando. Então o giro é muito rápido. E aí começa uma correria desenfreada, né? O Silvio de Abreu hoje, ele cobra muitos dos autores, a gente não sai para produzir sem ter pelo menos 42 capítulos na mão. 42 capítulos a gente tem aí um quarto da novela na mão. Se eu estou lendo um projeto aqui, eu já estou, hoje em dia, acho que depois que muda o núcleo para artístico, o crédito do diretor, amplia um pouco essa gama de funções. E é obrigação nossa, sim. Eu só acho, sempre achei que essa relação era muito distante, né? Assim como os diretores
artístico, não sabia que eram os criativos das agências, os criativos também não sabiam que eram os diretores. Então, fica vira uma maratona esse meio do caminho e a coisa se perde no meio, né? Porque vai passando de mão em mão, chega muito enfraquecido e muitas vezes não volta. Eu acho que tanto a agência como o cliente ou alguma combinação deveria participar em algum momento do nosso processo de criação, na pré-produção, com os cabeças de equipe. Porque vocês trabalham com todas as marcas, todos os ramos, enfim, todos os... É uma gama infinita de possibilidades de pessoas querendo ideias e a gente querendo as pessoas, os clientes de vocês, com vocês. A partir do momento que a gente estreita essa relação, eu falei isso num evento que eu participei interno da Globo, onde convidamos uma série de executivos do mercado de moda em geral, e eu lancei essa, mas era mais focado em vestuário, e eu lancei isso. Falei, só a partir do momento que eu estou conceituando o figurino do meu protagonista, do meu coadjuvante, do meu segundo coadjuvante, do meu elenco de apoio, por que não convidar a agência, né, com seus clientes e participar de fato? Não é só bater um papo, porque vocês vão agregar muito no nosso processo de criação. Se eu tenho uma novela que vai estrear ano que vem, por que não? O cara lá, vocês já estão pensando talvez em uma moda verão, e eu sei que eu tenho uma novela de praia, por que não a gente não faz uma operação casada, direcionada, coordenada, e não essa coisa desenfreada que vem acontecendo há anos e anos acontece. Né? Agora, acho que mais do que nunca, um está precisando do outro. As cabeças são abertas. E eu acho que cabe a gente estreitar essa relação, que vai ser bom para todo mundo. Do jeito que a empresa precisa, a agência precisa, o cliente precisa. Então, eu acho que ainda está muito longo esse processo. Sentar na mesa, falar, gente, aqui, ó, eu tenho 24 capítulos, 4 blocos, 1 mês de novela na minha mão. Meu universo é isso aqui, um shopping. Eu tenho uma empresa, o meu prédio principal é uma empresa multimarca. Vocês vão me ajudar nisso, porque ficamos só nós do lado de lá tentando criar uma vida fictícia que vocês podem agregar demais. Né? E tanto vocês quanto o cliente se sentir parte do processo, de fato. Porque senão o que acontece? A gente vai, bate um papo eventual, quando a gente vai lançar... Tem um bate-papo em São Paulo que a gente fala para várias pessoas e nunca mais a gente se vê. Esqueci o nome da reunião. É um bate-volta que a gente faz, às vezes eu vou sozinho, às vezes eu vou com o autor. Uma coisa fria. E eu sei que vocês precisam disso, né? Precisam trocar também. Seria uma experiência interessante a gente poder trocar isso para a obra. É bom para a obra, é bom para todo mundo. Mudar o formato, eu acho muito longo isso, sabe? Eu acho fica um gap imenso e a coisa morre no meio do caminho. A gente sentar lá nos estúdios e realmente fazer uma agenda. Ou, por Zoom, hoje em dia, ninguém senta, mas depois vai lá participar da gravação. Quantas vezes eu recebi vocês nos estúdios ou bate-papo com agências que iam lá, a gente falava um pouco sobre tudo. É encantador chegar lá, é lindo. Agora, eu acho que vocês podem participar disso, né? Com o nosso comercial envolvido, enfim, montar um workflow aqui que a gente consiga estreitar essa relação. Todo mundo quer estreitar a relação. E vai ser bom para todo mundo. Vai ser uma, sei lá, tá vendo a minha próxima novela? A gente vai lançar esse piloto aí. E trocar, porque o diretor tem uma vida muito solitária, né, no processo criativo. Por mais que você tenha o teu time de fiéis escudeiros ali, de diretores, o teu autor do lado, é bom a gente trocar com criativos. A gente fica muito carente disso também. Para acertar, para melhorar. Né? Eu estendi um pouco na resposta, mas eu achei muito bom tocar nisso, porque quando eu falei lá atrás do início do namoro, aqui, era nesse ponto que eu queria chegar.
eu falei, puta, eu vou esquecer. Mas deixa eu começar por isso, quando você fez outra pergunta. Mas eu acho que é isso. Cabe a gente criar, trazer uma proposta e, sei lá, vamos botar um piloto, vamos botar para frente. Hoje em dia a gente tem antecedência, a gente tem gente querendo fazer diferente. Porra, vocês são as pessoas mais criativas que tem. Aqui, eu que sou o invasor hoje aqui, o convidado, o bagunceiro. Mas, enfim, eu acho que pode ser uma parceria para a gente botar para frente. Não é para a gente estender esse assunto, não, é só uma coisa divertida. Tinha um cliente na agência, que eu não posso falar o nome, mas teve uma época que um produto dele, chamado Nutella, não posso falar o nome, começaram a ter aqueles memes de que você é isso ou você é Nutella, né? Aí a gente brincou, até apresentou, ela falou assim, descobre na Globo lá se tem um pescador parrudo, no próximo novela das nove, e dá o nome Nutella, cara. Tá resolvido, ele vai virar o Nutella, o cara macho jurubeba, mas elegante, fino, respeitoso, tá, gente? Por favor. Macho jurubeba. Põe lá o nome de Nutella, tá resolvido o problema. Então, acho que tem muita oportunidade, não é uma brincadeira, mas tem muita oportunidade que parece bobagem, mas a cultura brasileira, ela é leve, ela é divertida, e vocês são formadores disso. Se a gente tiver antecedência, dá para transformar conceitos até de rede social em construções mais sólidas, ou até brincar com isso. Eu acho que a Globo tem muito para oferecer, e se a gente conseguir, vai ser melhor para todo mundo que está aqui, todo mundo está assistindo, né? Para todas as empresas de comunicação do Brasil. Porque eu tenho a pressa, né? Pode fazer, Léo. Que eu dou um exemplo. Não, é que você tocou no ponto do workflow, e eu acho que talvez isso é uma coisa que nós aqui, três criativos, né? A gente sente muito essa distância também. E às vezes a gente tem, né? A gente sabe que tem todo o lado comercial junto com o lado artístico. Mas se a gente pudesse encurtar esse workflow para poder ter mais antecedência dos enredos e a gente poder participar mais disso, eu acho que o conteúdo ia ganhar, que é isso que o Reis falou, é De Volta para o Futuro, com a máquina cueca. Né? Claro. Grandes filmes, né? O Náufrago, que o FedEx estava dentro da história. Então, acho que a gente poderia ter mais exemplos disso, talvez, se a gente realmente encurtasse essa distância. Claro, você tem um panorama, às vezes você tem um mês, a gente pode sentar com um mês de história com antecedência. Quantas vezes eu não tive que sair correndo depois de uma cidade cenográfica pronta para montar um banco no meio da cidade cenográfica para rodar 7 ações? Então, assim, fica aquela coisa que tem que botar ali, que é o prédio mais fácil de derrubar para poder criar um banco em cima. Aí, em compensação, você tem que ficar o resto da novela livrando o eixo de câmera, porque você tem X ações, eu não pode ficar mostrando o tempo inteiro. Enfim, tudo. Telefonia, mesma coisa. A gente vai mexer mais de tudo. Quer ver os figurinistas morrerem? Quando a gente chega na reta final e fecha com uma marca de vestuário, olha, temos 30 ações aqui, então você termina... Você espalha essas, você não pensa essas ações. Você taca essas ações, tem um compromisso de exibir a marca no ar. Então, a relação é outra. Sabe? Se a gente consegue fazer isso, diluir ao longo da novela, ou da série, ou o que for, você senta, pensa lá atrás, na pré-produção, você vai estar com um figurinista colado, né? Que vai entender do figurino tecnicamente, artisticamente, mais do que o meu negócio é levar a ideia e dar unidade, né, no processo. Né? A gente conceitua, cria junto, mas eu acho que essa cocriação com os criativos falta. Né? Eu sinto muita falta disso e eu acho que é o momento. Né? Eu acho que um dos pontos dessa mudança de filosofia da empresa, nessa reorganização, é essa, a gente tentar desenhar novos processos, testar formatos, e eu acho que é um gap aí que está precisando ser preenchido. Eu vou pegar o gancho agora, que é justamente sobre isso. Eu acho que, pensando em estrutura, né, estrutura de negócio, o comercial Globo sempre foi uma figura muito, muito forte, né? Muito presente, né? Na vida das agências. O que eu percebo com o passar do tempo e mais recentemente é que essa figura
de ser o cara que negocia a exposição do seu produto, né, do seu serviço, da marca que você representa como agência, ele tem aproximado mais com o núcleo artístico. Assim, pelo menos as experiências que a gente percebe lá na agência, na Suno, que eu trabalho, eu consigo enxergar uma aproximação maior. A Suno teve, eu não trabalhava ainda na agência, mas teve, tinha um funcionário do Santander, que é uma marca que a gente, que é uma marca cliente nossa, que era um funcionário do Santander, que era um personagem de novela. Agora, o que eu acho interessante é, puxando um pouco o que o Reis falou, o lado comercial, ele era o cara responsável por botar, realizar aquela, né, aquela relação comercial. Agora, eu percebo que a gente precisa avançar para essa relação de conteúdo, né? Porque eu acho que é aí onde tanto a gente como publicitário, representante de um cliente ou né, a própria agência, o olhar da agência, o olhar de criatividade que a agência tem para levar a comunicação de uma marca até um outro patamar, que eu acho que é aí que é a beleza disso tudo, dessa aproximação, ganharia mais com isso. Mas eu queria entender o seguinte: você, como um cargo de liderança, produzindo suas novelas, me diz uma coisa, o streaming, eu acho que é uma coisa que você tem o Globopay, essa conexão, novela, telona, e os outros canais, as outras plataformas, como é que você vê, o que você acha que seria interessante a gente, como publicitário ou criativo, entender e criar algumas conexões com isso? Você poderia falar um pouquinho sobre isso? Olha, novela é a massa. É, culturalmente, a gente... Assim, a novela faz parte da nossa história. As donas de casa, os chefes de família, quando se agrupam em casa, aquilo é um alento para eles, né? A gente sempre brinca que o pessoal que está ali na operação do feijãozinho do arroz, muita gente é pautado o feijão pela música da abertura. Então é a hora, porque nem que seja ouvindo aquilo ali. Então tem uma relação muito, muito forte culturalmente. Claro que o streaming chegou e é o futuro total. Até que o Globoplay é uma plataforma que foi desenvolvida, ela já vem sendo trabalhada há muito tempo, e hoje o Globoplay é uma plataforma... Não adianta a gente querer comparar com Netflix, Amazon, porque são potências, a gente está aqui trabalhando de uma forma muito... sempre para qualidade. Se parar para ver a qualidade das nossas séries, né? Dentro das possibilidades que a gente tem, é muito... Não dá para comparar, não é só de verba, né? A estrutura e tudo mais. E a gente vivendo o pior momento da nossa história, culturalmente, de investimento e tudo mais. Eu acho um baita sucesso o Globoplay, né? Hoje, você, a partir desse mês, os pacotes estão sendo... Vamos dizer, está aproximando um pouco mais do público. Hoje o cabo está virando o Globoplay. É uma mudança muito brusca para a nossa cultura, para o entendimento geral, né? Da massa, da nossa audiência. Isso muda é costume das pessoas, né? Então, eu vejo... Minha mãe gosta de assistir a novela lá, sabe? Minha mãe gosta de assistir as novelinhas dela lá e tudo mais. Então, não dá para você chegar e mexer muito nisso. Isso pode ser muito traumático. Então, eu acho que novela é massa. O Globoplay, você tem uma qualidade, né? Você tem autoria. Quando você faz uma série, você tem uma autoria muito maior. Um domínio sobre o que você quer colocar no ar, porque você entrega aquele pacote pronto. A novela não é aquilo que a gente conversou ali atrás. É um compromisso que a gente tem com o público. O nosso produto, você olha como... Um produto comercial, é um negócio, a novela é um negócio que você tem que tomar muito cuidado como você mexe. Mas no fundo tudo é conteúdo, né? As pessoas estão ávidas por conteúdo, as pessoas querem consumir conteúdo,
E o nosso foco tem que ser isso. Claro que a gente tem que tomar cuidado com os processos, entender os processos, entender a B, entender o streaming, tomar cuidado em explicar, revelar esse streaming para os nossos brasileiros. Mas o produto continua sendo a nossa maior obra. Sem o conteúdo, a gente não é nada. O nosso negócio não existe em conteúdo. E é isso que move, essa paixão de criar, de inventar meios de criar de forma diferente, arriscar. O risco faz parte do nosso tentando acertar, tentando melhorar na linguagem, tentando levar um pouco mais de... Sofisticação é uma palavra que pode parecer besta, mas tentar elevar um pouquinho para o nosso público. Eles gostam quando a gente chega a uma coisa um pouco mais sofisticada, sem mexer no cotidiano deles. Então, eu acho que é por aí. Os dois formatos, eles estão aí. Novela é cultural, né? É cultural, faz parte da nossa vida e continuará fazendo. O que acontece é que o streaming é um paralelo que está vindo. E a gente vai desenvolver cada vez mais pelos próximos anos. Você quer falar, Zico? Não. Vai adiante. Não, eu ia pegar esse gancho para fazer minha próxima pergunta, porque assim, você tocou nesse ponto do streaming como uma coisa em paralelo e que a novela é um negócio, né? Como dentro de uma empresa é aquele produto que é o produto que traz mais dinheiro hoje para a empresa. No entanto, a empresa tem que ficar ligada nos próximos consumidores e entender quais são os próximos produtos até que vão deixar aquele produto que é o de maior lucro ali obsoleto. E quando a gente pega assim, as grandes séries americanas, né, recentemente Mad Men, Sopranos e mesmo recentemente aí This Is Us, a gente fala que é uma novela, mas é uma novela com uma dramaturgia, uma cinematografia melhor, né, assim, de um nível talvez um pouco mais elevado. Você não acha que teria espaço para talvez a gente ir modificando o jeito que a gente faz novelas hoje, talvez nessa direção? E por que eu faço essa pergunta? Porque eu acho que a gente tem um Brasil muito grande, sim. A gente tem uma massa que a gente, né, precisa entender o Brasil, e acho que a Globo faz isso lindamente, né? O esmalte que é usado na novela é o esmalte que todo mundo usa depois, tem um papel muito forte nisso de entender a vida das pessoas, retratar a vida das pessoas ou pautar a vida das pessoas. Mas é também, por outro lado, um sinal de respeito com a audiência, né? A gente ir entregando cada vez mais produtos, né, melhores e aumentando, assim, talvez, o nível da cinematografia e da fotografia que a gente entrega desse produto para o consumidor, porque é um sinal de respeito também com a audiência. Como é que você vê isso? Comparativamente, né? Vamos pegar o Zuz, que é uma linguagem mais... É uma dramaturgia que está aproxima da nossa. Mas é uma série. Se você comparar uma série nossa, uma série Globo, né? Você vê o padrão que a gente está trabalhando, tanto é que toda hora a gente está concorrendo a um Emmy. Né? A gente está brigando ali o tempo inteiro, vira e mexe, a gente ganha alguma coisa, ou, enfim... Isso é um trabalho que essa gestão está fazendo, né? Desde quando eles assumiram essa internacionalização da marca, colocar, olha, gente, a gente está aqui, a gente não está brincando, a gente sabe fazer isso. Tanto na categoria novela, a gente briga, e na categoria série, a gente briga com o pessoal forte, né? No mundo inteiro. E uma coisa é você produzir 12 episódios, 8 episódios. Outra coisa é você produzir 160 episódios. Tem uma conta que, se a gente não fazer andar um pouco o processo, no caso de novela, eu já acabei de finalizar a minha série, Filhas de Eva, que a gente está negociando se vai no Globoplay primeiro ou se vai na aberta, mas só para comparar os dois processos, era um paraíso o meu dia a dia. A curtição de cada plano, você cravar aquele 100% de estudo na sua conceituação do que você imaginou, porque você não tem esse compromisso de levar alguma coisa diferente na série. Então, tecnicamente, a tecnologia é a mesma. Só que a velocidade que a gente tem que rodar uma novela é outra, porque é uma avalanche.
são dois longas e meio por semana que a gente produz numa novela. Então, não dá para comparar. Uma coisa, se a gente reverter em orçamento o nosso ritmo de produção de uma série, no caso da novela, reverter isso para a novela, a gente não bota no ar. Então, tem uma conta aí que também a gente, assim, tem uma verba, e dentro dessa verba a gente tem que formar essa equação. Né? É dado um budget e a gente tem que acreditar que vai dar certo, e isso é milimetricamente calculado, desde o início, na fase de conceituação. No caso da série, a folga é maior, né? De tempo, de budget, até porque a gente está no investimento no Globoplay. As séries vêm melhorando, né? As séries vêm tendo uma boa cara, vêm tendo uma boa repercussão. Então, essa comparação, né? É só para ver como é que trabalham os dois mundos. São dois mundos diferentes, né? Não só de público, não, mas de produção. Um é mais arriscado, a gente cabe um risco, eu quero dizer. É a série, a gente está testando, a gente está arriscando, a gente está indo na linguagem, indo na fotografia, né? Tem essa permissão. A novela também, se for comparar as novelas dos últimos, de hoje em dia, até recentemente, nos últimos 5 anos, eu vejo reprises que eu fiz e falo, meu Deus, nada de vivo eu assisto, eu assisto dos outros. Mas quando eu olho, assim, cenas que você fez lá, eu falo, meu Deus do céu, o que era isso? Na época era o máximo. Então mudou, muda, as percepções mudam, a tecnologia muda, as lentes hoje, isso é uma loucura, né? As câmeras, a luz, enfim. Os profissionais estudam muito mais hoje em dia porque tem muito mais possibilidades, né? Na minha época, por exemplo, não tinha faculdade de cinema. Então, quando eu entrei na Globo, era vamos indo. Era mais um vamos indo. Peguei gestão lá, Mário Lúcio, gestão Manuel Martins, e depois, em seguida, o Schroeder, e agora o formato Globo. Então, cada mudança é uma experiência e a gente tem um compromisso com a entrega. Não adianta você rodar na velocidade de uma série ou uma novela que você vai tirar do ar. Basicamente, isso aí. Mas está melhorando. As novelas vêm vindo. Bem-vindo. A gente tem arriscado, mas é um passo que tem que ser mais estudado. Acho que o Marcelo Reis caiu, talvez, né, Laís? Isso, ele tá tentando voltar. Aí a gente pode entrar com uma pergunta da plateia, né, Dé? Ou passar para o Zico. Ou foi o Zico agora, já me confundi. Não, fui eu agora. Quer, Zico, ir? Eu ia puxar uma pergunta da plateia aqui. Tem uma pergunta do Ari, que ele fala o seguinte, Léo. Compara o nível de complexidade da direção de uma novela ao jogo de polo, onde o jogador tem que acertar de cima de um cavalo com um taco de 1,80m uma bola de 10 centímetros. O diretor precisa entender absolutamente a intenção do autor para contar a história pelos personagens liderados pelo diretor. Ou o autor vai contar uma história, o diretor outra, e o ator ainda outra. Como você afina essa tênue e sutil caminho? Boa pergunta. É esse casamento que tem que dar certo entre o autor e o diretor. Né? A gente tem que falar, tem que criar um entrelaço ali. Na verdade, o diretor e o autor, eles vão virar uma gêmea. Porque os dois têm que falar a mesma coisa o tempo inteiro. Essa busca por essa afinação desse discurso é fundamental. Né? Muitas vezes a gente trabalha com um autor novo. Os autores estão... Tem muito autor novo vindo também, que a gente não conhece e tudo mais. Essa afinação tem que ser muito bem feita para não dar esse erro. Eu gosto de participar sempre com os autores desde o primeiro momento de uma conceituação. Porque eles também agregam. Né? Só porque o cara escreve não pode dar uma ideia, trazer uma referência, enfim, usar exemplos e tudo mais. E aí, nisso, a gente vai se encaixando. Escalação, né? Eu não posso escalar um cara que não gosta e vice-versa. Até que o diretor está no set o dia inteiro, eu não quero estar ali dirigindo alguém que eu não
que não vá com a minha cara e vice-versa. Várias vezes acontece. O cara que dá trabalho. Né? Então, essa sintonia tem que ser muito fina. E ela é construída ao longo desse trabalho tão imersivo que é a fase de conceituação, pré-produção, produção, lançamento e manutenção. Cada vez mais você vai estreitando. Né? Tem hora que você tem que abrir o bico e falar, ó, isso aqui eu não consigo botar no ar. E o cara tem que mudar. Olha, eu não invito cair um avião e matar, não sei quando é vendedor, não dá para cair de moto, não. O cara ali que eu gravo na cidade cenográfica, sabe? Essa negociação faz parte do nosso... Mas aí você tem que ter uma relação muito afinada com o seu autor. Né? Pô, deixa eu só emendar uma perguntinha em cima disso. Onde é que você bebe na fonte? Qual é a fonte e qual o teu critério? Onde é que se encontra esse novo lá? Por exemplo, eu fico pensando na gente na hora de contratar um criativo. Você, né? Tem N questões ali. Onde estão os novos diretores? Onde eles estão? Olha, eu não tenho... Pode parecer até uma... fake, mas eu não tenho um cara, esse cara é meu mestre, eu tenho alguns caras que me ajudaram muito, foram referências, eu tenho gratidão, e eu dei a sorte de rodar com muito diretor em vários estágios da carreira de direção, que é assistente, diretor, diretor-geral. Então, eu rodei com muitos diretores, exercitei esse olhar. Falei, putz, esse cara aqui tem uma coisa boa, esse aqui. Até para você ver o que não fazer também. Tem coisa que você não é obrigado a gostar de tudo nem de todos. Né? Então, é fundamental o diretor rodar com todo mundo e você vai apurando o seu olhar. Eu acredito muito na intuição. O diretor só perde na intuição para as mulheres. Tirando assim, a intuição das mulheres, que não tem nada igual, acho que a intuição... Mulher diretora, então, é tipo... Nada de braçada, né? Nada de braçada. Maria de Médici, minha amiga, vou dizer para ela, que ela está bem na fita, então. Pode falar, Maria figuraça, figura, adoro a Maria. Mas o diretor, e você aprende errando muito, um exemplo disso é quando você está iniciando a direção, está fazendo uma cena que vai bater lá no seu diretor artístico na edição, e aí você quer gravar porque você está com as estrelas ali. Eu não quero cozinhar essa cena muito, porque eu tô no início você faz aquela cara de maduro. Eu deixava a barba crescer para dirigir o Tony Ramos. Porra, porque com 27 anos eu estava dirigindo. E aí, lá naquela... Hoje em dia a galera chega muito nova. Na minha época lá, não. Então eu falei, porra, o Tony Ramos fazer alguma coisa? Puta, faz o que você quiser aí. Mas aí... Ia vindo e ia acontecendo. Mas eu acho que é isso. Eu respondi. Eu acho que perdi um pouquinho do fio da meada, mas deu para. Deu pra... Na verdade, o negócio da intuição, só para perder a intuição, tudo que o diretor tem lá, né, falando isso aqui eu tenho que fazer, senão vai dar merda. Cara, tenha certeza que é aquele take que você não fez, que na época, quando eu era mais moleque. Cadê aquele take? Você não fez um take assim, porque eu faço isso hoje, como a gente faz, né? Revisar o material, putz, tá faltando um plano ali, que se fosse eu fazer um plano, você liga pro cara, puta, eu não fiz. É que eu não brigo, na época eu era descascado, né? Que é coisa da liderança. Boa. Respondi, eu... gente, respondi. Eu caí, foi isso? Foi. Gente, eu caí, Marcela. Foi bizarro. A tela apagou, voltou escrito em chinês. Aí apareceu a cara do Bolsonaro falando que não ia comprar vacina chinesa e ligou de novo. Eu juro por Deus. Eu fiquei em pânico aqui, velho. Você está bebendo alguma coisa? Você está fazendo uso de substâncias ilícitas em casa? Sabe Deus por que seu computador está aí, o cachê do seu computador. Deixa eu fazer uma pergunta para você, que é... É um pouco complexa e tem a ver com o nosso mercado e tem a ver com o cinema e com a indústria da TV. A Globo ensinou o Brasil a ver entretenimento, ponto. Tá? Isso, ela
Ela ensinou que horas que você almoça, que horas que você vê o jornal, que horas que você vai ao banheiro pela manhã, o Globo Rural, e qualquer coisa que toca está ligado a um consciente coletivo do ser humano, que a Rede Globo vem fazendo isso há alguns anos. Talvez, agora, com o fim da programação infantil, essa construção vai se desapegando um pouquinho, mas a gente cresceu com isso primordialmente, né? Então, assim, a gente sabe fazer... Vocês sabem fazer conteúdo, a gente sabe gostar desse conteúdo. Eu acho que o Brasil não tem uma indústria do cinema, indústria no cinema. Não tem. Tem cinema independente, tem algum outro diretor que filma, vai lá no Peito na Raça, faz. Tem algum outro filme independente. Tem os Globo Filmes, que é a televisão no cinema, e por aí vai, que faz sucesso, dá dinheiro. Consequentemente, a gente não tem como cultura, que o argentino tem mais que a gente, a cultura do cinema, e a publicidade um pouco sofre disso, na minha visão. Se a gente pegar conteúdo que é produzido pela publicidade, com raríssimas exceções, raríssimas mesmo, eu não vou nem conseguir lembrar uma, provavelmente, a gente está parado lá no Bamerindos em 95, que é gente que faz. E as marcas ficam fazendo gente que faz até hoje de maneira diferente, contando histórias de pessoas, até porque falta dinheiro para fazer uma produção dramatúrgica, romanceada, seja lá o que for, de aventura. Quando faz, fica uma bosta, porque não tem graça nenhuma, não tem dramaturgia, porque a gente não sabe fazer, porque a gente não aprendeu, porque não está na nossa cultura, tá? Na cultura do brasileiro em si. Então, escrever um filme de 5 minutos, quando você vai ver os Estados Unidos, tem Real Men of Genius, que é uma campanha de rádio brilhante, que são histórias, tem a campanha da BMW Filme de 2001, velha pra caramba, tem a campanha da Intel, que é de 2011, eu acho. Então, assim, eles conseguem produzir, investir e produzir histórias patrocinadas por marcas e que são interessantes de ver e que não são a história da pessoa que venceu na vida ou que deu uma reviravolta, sei lá qual. Então, como é que a Globo consegue ajudar a gente a produzir e vender e filmar, já que a máquina está lá, e de uma maneira que seja rentável para vocês, e que a gente consiga entregar um material para o cliente que dê vontade de você perder 2, 3, 4, 5 minutos assistindo a história, que não é sobre vitórias, não é sobre superação, é sobre X, é sobre nada. Exatamente aquilo que o brasileiro não está acostumado a ver, a não ser na televisão. Então, quando a gente tenta beber fora, a gente não consegue fazer de verdade, tá? Porque não tem exemplo nenhum. Não tenta a Globo, porque não existe essa relação. Então, assim, como é que a gente consegue, no meu caso, pode ser que a minha opinião não seja unânime, mas como é que a gente consegue levar para as marcas uma produção de conteúdo de período do tempo médio, 5, 6, 7, vários episódios, e que fique decente e que a gente consiga vender e que a Globo possa nos ajudar a fazer essa transformação? Porque eu acho que, como a gente já falou do streaming aqui, estar presente em qualquer um dos canais, seja na Globo TV, seja na Globo Digital, é importante para as marcas. E hoje... Essa fronteira não existe mais, né? A Globo concorre com o Facebook, com o YouTube, são plataformas completamente diferentes. A Globo é uma produtora de conteúdo, ela produz conteúdo, entretenimento, não tem nada a ver com outra coisa. Então, são plataformas mais do que nunca agora, nessa nova configuração. Sim. Somos Globo, né? Sim, dentro da Globo, a gente tem a nossa produtora de conteúdo. Um dos principais motivos foi exatamente essa proximidade do conteúdo. A gente está mais dentro do conteúdo, que ali a gente fornece os canais. Oi? Ajuda a gente a viver isso. A Globo ajuda. Será que não existe um projeto para a gente conseguir procriar junto, produzir e fazer do jeito que o brasileiro gosta? Eu acho que é o momento da gente começar a pensar nesses projetos, nesses novos formatos, né? Não é num projeto específico, a ideia é ótima. Mas a partir do momento que chega... A gente está nessa fase de teste, né? E processos têm que ser testados. Como eu lancei aqui, que a gente pode estar junto numa conceituação de uma novela ou de uma série, todos nós juntos, ouvindo vocês, isso vai me acrescentar muito. Rodar alguma coisa lá, pensada de forma conjunta,
Não vai ser uma primeira vez. Claro que vocês tiveram essa experiência com a Vivi Guedes, mas não é isso que você está falando, né? Falando, a gente rodar uma, é mais um projeto pensado que a gente possa criado, chamar de piloto, tentado, criado. Escrito, é. E acho que é um exercício que depende da gente, né? Porque eles estão esperando. A gente, na verdade, depois que virou Globo, a gente está, o pessoal está querendo receber ideia, né? A gente não está ali só, é isso aqui. A gente está precisando também testar formatos novos, testar parcerias novas. Né? Muita coisa boa vai dar nisso. Né? Os criativos, a gente sente falta dos criativos. Vou voltar a falar que a gente sente falta da proximidade dos criativos. A gente vive de criar. Vocês são os mais criativos que existem. Né? A gente produz, a gente cria dentro do nosso negócio, mas é um olhar que, porra, agrega. Né? Não temos esse projeto. A gente pode desenvolver esse projeto, claro, e levar lá, olha, vamos testar, vamos fazer esse piloto aqui, do jeito que várias apostas estão sendo feitas. O projeto Vivi Guedes era um personagem que foi desenvolvido e deu super certo, e eu acho que cada vez mais pode dar mais certo, mas sendo um projeto. Eu acho que tem uma coisa nossa, sabe? A gente vir com isso, a gente bater um papo e levar lá. E aí a gente conversa com o pessoal, olha, vamos exercitar esse formato? Rodar um piloto e vender isso? Eu acho que é o momento, os estúdios estão lá. Né? A partir do momento que se agrupou e a gente, mais do que numa produtora, a gente produz, independente do piloto, independente do projeto. E testes, eu acho que eu sou o primeiro a querer pegar. E tem muito espaço para coisa nova, né? Para a gente sair desse mecânico que a gente vem andando, né? E essa coisa de novo normal me irrita um pouco, porque o mundo muda todo dia para mim, né? Não tem negócio de novo normal. Porra, cada vez mais a gente se preparou para continuar mudando todo dia, né? Não engessar num formato, não engessar numa fórmula. Ninguém sobrevive mais engessado num... Ninguém quer ficar ali, ó, vou me garantir aqui, hein? Não tem isso. Se você não sair da tua caixinha ali, porra, você tá perdido, principalmente no nosso negócio. Esse é o meu ponto de vista. Agora, tudo que eu quero é um desafio de uma coisa nova, tô pensando também, é quando a gente começa a pegar a novela que vai fazendo esse trabalho, mas no estágio que eu tô, a gente pode levar, né? A gente pode levar. Todos nós, a gente tá super aberto. O departamento comercial está super aberto, sabe? Tá todo mundo. A Mônica, que é uma incentivadora de novos formatos, novas alianças, né? Ela está fazendo esse trabalho de abrir para fora, de fazer parcerias. Então, uma super aliada, se a gente precisar. Depende da gente. Acho uma ótima ideia. Pegando esse gancho aí, Léo, e até com uma pergunta de um dos ouvintes aqui, né? Uma das pessoas que está nos assistindo. O Daniel Guedes fala que eles fizeram uma ação, porque tem muita pergunta aqui sobre merchan, as pessoas estão falando sobre isso, uma ação da Coca-Cola numa série, a Mr. Brown, que foi uma série bacana, e que eles conseguiram fazer uma ação interligada no arco da série. E ele traz essa provocação, por que às vezes é mais fácil fazer isso em série e não fazer em novela? E aí um pouco eu acho esse ponto que o Reis também tinha trazido, que eu acho que a gente tem muitas ideias, mas como dentro da agência a gente é treinado a fazer conteúdos curtos, né, de 30 segundos, de 1 minuto, às vezes de 2 minutos, a gente não tem muito essa tradição dessa sala de roteiristas que eu imagino que vocês tenham, né, na Globo, para poder fazer projetos maiores. Então, eu acho que se a gente realmente pudesse, e aí de novo você fala do como se fosse a coisa mais fácil do mundo acessar a direção artística da Globo, e não é. Eu acho que a gente evoluiu muito, mas a gente não fala. A gente não fala tanto da direção artística, então eu acho que talvez a gente testar formatos, seja na novela, seja criando séries curtas, ou mesmo conteúdos menores, que não seja nesse formato, né, de gente que faz, que é um formato realmente replicado ainda hoje em dia
Talvez muita gente que esteja nos assistindo nem saiba o que é isso, né, Marcelo? Porque data muito da onde a gente vem, mas eu acho que é testar jeitos diferentes de fazer e aventuras. De novo, falando sobre o This Is Us, é um assunto do nada, né? É um assunto quase de novela, de família, e são temas tão relevantes, e o jeito de contar é tão relevante. Então, acho que tem muito, talvez, dessa troca mesmo, da gente ter ideias e talvez não ter essa especialidade de saber escrever roteiros maiores e da gente poder contar com vocês e vice-versa, né? André, eu acho que se a gente começar a exercitar esse formato que a gente falou ali atrás, de estreitar essa relação com uma certa antecedência, eu acho que a gente vai ter uma vida muito melhor. Eu acho que a gente pode curtir isso. Eu acho que a gente pode ter muito sucesso nessa aproximação desses dois universos da publicidade com a direção artística. Quando eu era mais novo, eu me formei em publicidade, porque não tinha cinema, adorava publicidade. Então, eu fui assistente na Globo, saí para fazer publicidade. Eu ficava trancado nos arquivos lá, quando fazia freela na conspiração. Eu ficava trancado vendo aquelas shots, aquelas coleções. Eu ficava ali trancado, ali fazendo referência ao inteiro naqueles armários, vendo como está tudo quanto é lugar do mundo. Isso aqui é um paraíso. O meu sonho era ter uma produtora e fazer comercial. Só que em 2002 teve uma reformulação lá no quadro de assistência. Foi Ricardo Washington, chamou para trabalhar de volta. Nunca mais eu parei para fazer absolutamente nada. Mal vídeo em casa das minhas filhas eu tenho, incrível que pareça, porque o processo vai matificando muito e você não faz mais nada. Mas eu acho que esses test drives, vamos chamar assim, dessa aproximação nossa, podem gerar pilotos, formatos, a gente pode se divertir com isso, sabe? A gente está junto numa fase de conceituação, é um barato, uma das melhores fases ali do nosso processo de criação, do nosso processo de criação, é a conceituação. É onde o diretor, com toda a sua intuição, que eu ia falar lá atrás, como eu não tenho um ídolo ali no meu ofício, né? Eu não tenho um cara, eu tenho vários. Aí depende do projeto, do formato, eu não me prendo muito ali a um, a outro. Eu tenho uma intuição. Eu vou no que eu imagino, é como se fosse pegar uma folha de papel branco. Eu vou começar a desenhar esse negócio aqui, e vou ver que eu vou, apaga, colore, joga no lixo, faz de novo, uma hora sai. E dentro dessa folha de papel branco tem espaço para a gente agregar, né? E faz parte da nossa função também. Ouvir, propor loucura. Olha, vamos enlouquecer aqui? A gente enlouquece. Só tem que ser viável para se produzir. É bom enlouquecer também um pouco. Vou pegar o gancho do que você falou da folha de papel em branco, que eu acho que é a nossa síndrome aqui como criativo, né? Todo dia é uma folha de papel em branco ali que você tem que preencher no final dele com alguma ideia. Qual é o teu processo criativo e quais são as suas principais influências? Então, depende do projeto. Como eu não me apego muito, eu observo muito. Acho que o diretor, de uma forma geral, você não para nunca, né? É o tempo inteiro aprimorando o olhar, seja no teu dia a dia, seja nas suas férias, seja quando você consegue ir na padaria, você vê uma figura, você vai absorver alguma coisa daquilo, e as ideias vêm dormindo. Quantos problemas eu não resolvi dormindo na vida? Né? Em pesadelos você arruma soluções. Quantas vezes você não levanta à noite editando e resolvendo questões que você está ali há duas semanas empacado, com todo o processo de produção? Então, eu não me pego, deixo levar dentro de um, sabe, osso, aí vai na coisa da liderança, se você gosta de exercer isso, né? Eu não boto e jogo concreto e vou em cima do que eu imagino, eu acho, eu não dou certo com esse formato, né?
eu vou indo dentro de uma linha, construo a linha primeiro. Olha, vamos limpar. E eu começo a ir limpando o meu processo, né? Se é novela, na série você já pira um pouco mais, porque permite essa você ver com uma linguagem um pouco mais rebuscada, exercita um outro formato, mas sempre o processo é o mesmo, né? Em diferentes fontes. Então, se eu vou trabalhar mais com cor, eu vou para um Wes Anderson, não sei, eu adoro aqueles enquadramentos milimétricos dele, Baz Luhrmann, adoro os movimentos de câmera, né? São caras que foram disruptivos nas suas linguagens. Se a gente correr lá para trás, vem de Bergman, Antonioni, Fellini, vem para... O disjuntivo no blockbuster, que o Spielberg foi o primeiro cara a transformar o produto em negócio, né? Depois ele, o James Cameron, o primeiro Spielberg a transformar o blockbuster no sentido real do que é hoje, né? Então, ele não para de aparecer, pintura é o teu dia a dia. Ryan Murphy é um cara que, porra, vem vindo muito forte, tem uma linguagem super, uma assinatura super marcante, que eu gosto muito. Enfim, e aí vai indo, e o tempo vai passando. Eu lembro quando era sem direção, lá na Conspiração, via o Adriano Goldman, o Adriano Goldman, diretor de fotografia, tinha o André Horta, sabe? Porra, André Horta é meu amigo, não falava comigo, falo pra ele, porra, eu era um cara da barra lá na Conspiração, hoje a gente é irmão, o Adriano Goldman é diretor de fotografia do The Crown, e é isso, né? Tudo é referência, tudo é talento, acho que quem tem o mínimo de talento consegue desenvolver a nossa arte de uma forma bem... Mas eu não me engesso o processo, pelo menos na parte de criação, a uma fonte, duas fontes, eu vou livre, seguindo muito minha intuição. Legal, obrigado. Eu queria, não sei se é uma pergunta, uma história, ou uma defesa do nosso mercado, que eu acho importante sempre, eu tento fazer. Eu acho que a gente conseguiu, e a Globo é partícipe disso, não estou puxando o saco da Globo, não. Eu acho que é unânime para a nossa indústria a importância que tem de canais, que tem canais que levam uma mensagem de qualidade. Existem diversos programas de qualidade em diversas emissoras, mas esse volume fechado da Globo é muito grande. E eu acho que formou uma geração de profissionais de publicidade poderosíssima. A gente é... aí, filhote de uma geração muito boa, assim, impressionantemente, que acho que não fumava maconha igual a galera lá do Casa do Roteirista, que fica todo mundo muito loucão lá, porque vocês não deixam a gente chegar lá, mas era uma galera muito viciada em propaganda. Casa tá aberta lá. Casa tá aberta lá, pô. Galera pelada. Imagina, em pleno tempo de compliance, pô. Mas para criativo, vocês estão sempre de casa lá. Não, então, acho que a gente formou uma geração muito poderosa de criativos mesmo. Eu acho que o pool de plataformas que tem hoje é do caralho, porque a gente consegue fazer tudo para tudo. Eu acho que falta o tiro final aí, que é a gente expandir aí a entrega nesse aspecto mais de conteúdo que está faltando mesmo no Brasil por uma questão cultural do nosso país. Eu falo isso porque eu já tentei fazer outras coisas, já brinquei de fazer outras coisas e, pelo amor de Deus, uma vez a Brasileira Filme chamou uns criativos para dirigir uns curtas e eu vi o pânico que é. Eu falei para a Bia Flecha no final que, bicho, nunca mais me chamo porque eu nunca mais quero filmar na minha vida. Se um dia eu largar a publicidade e virar diretor, não filme comigo que eu vou ser uma merda. Porque eu entrei em pânico, a luz muda, tem que trocar a porra toda, vira tudo, aí o cara tá mancando, não troca o cara, não tem outro, troca, vai acabar o dia, a diária vai acabar. Cara, é um inferno que eu não quero estar na minha vida nunca mais. Então ela me deu a experiência de fazer uma coisa, eu nem gostava do roteiro, que já começou errado, fazer uma coisa que eu nunca mais quero fazer. Por outro lado, fazendo uma análise esdrúxula, que não tem nada a ver com
uma coisa com a outra, mas fala muito sobre produzir. É, uma vez eu participei de um projeto do OFF que era sobre profissionais que tinham um lado B de esporte, que eu sou ok. E no trabalho de produção, não, as pessoas ok, que trabalham muito e tal. E no final, todo mundo fazia pra caralho o que fazia, eu era mais minha boca, não briguei pela minha produção, no final eu tava filmando na Represa Guarapiranga pagando com o meu dinheiro. Ou seja, o trabalho de produção no Brasil, ele é complexo mesmo, ele é, em alguns aspectos, amador, né? Ou seja, sobrevive para produzir, nem... né? Como é que era o desenho de produção? Teve gente que filmou no Havaí e teve outro que filmou no Guarapiranga, cada um com o tamanho da pressão que fez. Então, acho que a gente, no nosso mercado, se especializou em ser criativo mesmo. E eu tive a experiência de abandonar um tempo, que eu estava feliz em uma agência, pedi demissão, sumi, fiquei 3 meses dando roteiro, e é a coisa mais deliciosa do mundo, só que é inviável do ponto de vista do Brasil, neste momento, acho que comparado com a indústria que a gente tem, esse salto, a não ser que seja a paixão da sua vida total, que tem momento para acontecer. Mas o que eu quero dizer com isso? A gente tem um time de profissionais apaixonados pelo que faz. Eu falo por mim, mas eu sei que essas duas pessoas que estão aqui, que eu já trabalhei, são viciadas no que fazem. E a gente tem gente assistindo aqui também que é foda e viciada no que faz. E eu acho que é muito a cara do que vocês fazem lá. Vocês sempre foram chatinhos, nunca deixaram interferir na programação, porque vocês gostam pra caralho do que fazem e fazem com paixão. Então, não é uma pergunta, é um convite. Eu acho que a Globo tem muito a acrescentar e a inventar e a produzir com o apoio da publicidade brasileira, com as marcas que estão aqui e dos criativos que estão em volta dessa profissão, porque são pessoas que levam muito a sério esse business criativo com venda, que não é arte, é venda com criação, mas faz com muita paixão. Então, fui prolixo pra caralho para dizer o seguinte, tem um time foda do lado de cá, conta pro Becker lá e para todo mundo, ele já sabe, mas que a gente está afim de se jogar e eu acho que as marcas vão vir com a gente, porque a gente tem muita credibilidade perante as empresas que a gente é parceiro. Eu acho que a gente vai poder inventar muita coisa dentro da Globo e fora da Globo e nos canais digitais da Globo e fora também, porque eu acho que vocês têm material para poder ser generoso bastante para expandir essa história. Então, fica um convite aqui para todos nós que estamos aqui para a gente fazer umas merdas e ir lá para a sala de roteiristas, e pensar uns negócios diferentes. Eu acho bom, acho que a gente precisa, todos nós, acho que os nossos negócios, o nosso conteúdo com a criação de vocês são dois negócios que conversam, mas faltam se falar. É mais ou menos isso. Acho que falta se falar, porque as coisas conversam. Inclusive, tem um amigaço meu, que é o Maurício Guimarães, da Sentimental Filmes. Maurício, que ele é baianinho, ele é noveleiro e a gente começou a fazer um exercício com a Sentimental Filme, né? um projeto que eu fiz lá atrás, uma linguagem de stock shots e tal, e eu queria sair e fazer por fora, então aí a gente conheceu e tal, e foi estreitando relações. E ele é um noveleiro, ele sabe mais da história do que a maioria das pessoas que participavam das reuniões. E aí teve um dia que o sonho dele era dirigir novela, eu trouxe ele para fazer O Tempo Não Para, como diretor, né? Correu o olho do bichinho brilhava lá, né? Porque era um mundo. Então, eu lembrei que uma coisa muito parecida com o que você falou, que essa paixão, né? A gente está aqui no mesmo barco, não deixa de ser o mesmo barco, uma coisa se completando a outra. Falta é ação, né? De aproximação e tudo mais. Já mudou muito, tá? Tô falando assim, já tá muito, tá foda. Acho que eu tô pedindo pra gente ir mais. Tá? É. Porque senão eu vou xingar lá falando que a Globo mudou pra caralho e eu não tô vendo, mas eu sei que mudou. Tô só falando, vamos mais. Sim. É. Agora começar executar, né? Reis. E a Globo mudou porque também alguns profissionais publicitários foram também para dentro da Globo, né? Eu acho que tem um movimento lá dentro também, sim, implodindo de dentro para fora
e eu acho que tentando estreitar essa relação. É, mas eu queria sair agora um pouco dessa conversa que a gente está falando e pegar de novo o gancho do papel de responsabilidade que a gente tem, porque a gente sabe o quanto que a Globo ela tem um alcance gigante, é o que você falou, que você, né, são um Super Bowl por dia, né, são 100 milhões de pessoas, é muita gente, a audiência é muito grande da Globo. Então, a Globo, ela sim tem um papel fundamental de educação e de responsabilidade com a sociedade, de não perpetuar estereótipos, de ajudar, talvez, até a informar, né, parte da nossa sociedade e interferir, a gente sabe disso, em, né, ano eleitoral, essas coisas. É, como é que você vê isso? Porque você é do lado artístico, não é do lado do jornalismo, mas como é que você vê isso dentro das tramas, né, das tramas de ficção da Globo, né, da parte de dramaturgia da Globo, mas que a gente sabe que tem muita mensagem, né, que a gente passa ali e que talvez essa responsabilidade da mensagem que a gente está passando é enorme, né? Sim, a gente tem que tomar muito cuidado, né, quando vai para tocar em determinados assuntos, tem que ser de uma forma muito sutil para não gerar polêmica, né? É um tempo que a gente tem que trocar, tem que informar, tem que, enfim, levar para 100 milhões de pessoas informações, entretenimento, notícia. A gente tem que tomar muito cuidado, porque, querendo ou não, a gente está num período inflamado da nossa história. Se a gente não tomar cuidado, o barril explode. Isso não quer dizer que você tem que se omitir. Pelo contrário, acho que tem que cada vez mais botar a cara para jogo e... Mas acontece. Às vezes a gente esbarra em problemas políticos, social eternamente, né? Econômico. Eu acho que na dramaturgia a gente vem fazendo algum exercício, sim, de colocar também, não só no jornalismo, mas três frentes que a gente tem de área ali, entretenimento, jornalismo e esporte. Acho que além do jornalismo, a gente vem exercitando isso. E é daqui para mais, entendeu? Porque tem um processo de sair do lugar. A gente está no processo de começar a fazer a andar. E as bandeiras, as polêmicas, na verdade, está na hora de começar a normalizar, porque isso é a vida como ela é, né? Se não era assim, é porque sempre foi errado. Como a gente está aqui hoje em dia na linha de frente, né? Cabe a nós saber como botar isso para frente de uma maneira que não agrida, de uma maneira correta, informativa, sutil ao mesmo tempo, porque ninguém quer bagunçar o coreto, né? Na verdade, é essa. Então, ninguém quer polêmica à toa. A intenção tem que ser sempre informar. Então, acho que é isso. Pessoal, deixa eu só falar... Desculpe, Léo. Pensei que você tinha terminado. Não, Domingo. Vamos para a última rodada, então, agora de perguntas. E aí... Se vocês tiverem algumas perguntas aí da plateia que vocês quiserem fazer, porque agora a gente está com 40, acho que já exploramos muito, Léo. E a gente pode... Ótimo. Eu vou puxar uma da plateia aqui, então. Sobre o desdobramento da novela para outras plataformas, como isso entrou na rotina do diretor? O Léo mencionou o Twitter como um termômetro, mas também tem desdobramento de personagem para a vida virtual. Como isso é combinado? Desdobramento para a vida virtual. Virtual, é. De uma maneira geral, a rede social mudou um pouco a nossa maneira de perceber a levada da nossa história, né? E com isso vai ampliando. Então, o diretor olha hoje, antigamente o diretor colocava uma obra no ar, já era o suficiente, era aquilo, o mundo era mais compacto. Hoje em dia, que é aquilo que a gente conversou lá atrás, é uma gama de funções
que a gente tem que se embrenhar e dominar, claro que a gente não está só, você tem uma pessoa de internet, você tem uma pessoa de comunicação, você tem vários cabeças de equipe que te ajudam nisso. Mas isso faz com que a gente tenha que investir tempo em outras... Você talvez nunca tenha imaginado e saber que tem que coordenar o orçamento de uma forma tão precisa como coordeno hoje, né? Com uma série de analistas ali. Assim como tem o orçamento, tem o roteiro de produção, que cada vez mais ele fica mais complexo de fazer. Se você tem criança, ou você tem algum animal, ou você tem umas normas que foram aparecendo, se o cara é de fora, tudo bate na questão do orçamento. E aí tem a rede social também. E você, o Twitter é um termômetro, mas não quer dizer que a gente tem que sair mudando tudo por causa do Twitter, né? Não é isso. Um termômetro ali brando e que a gente tem momentaneamente um retorno da percepção do nosso público. Então, senão a gente não sai um do discussion, que é aquele mix de classe social, faixa etária. A gente fica uma semana entrevistando as pessoas, ouvindo, né, as pessoas. É uma aula ali para a gente, porque tem na fonte o retorno da obra. Então, acho que é isso. A função do diretor artístico, acho que cada vez mais está sendo... E aí você ainda tem que gravar. Então, a gente, eu posso gravar? Tem algum... Você monta o roteiro e a agenda? A gente, o seguinte, eu tenho que gravar. Só tem isso aqui, né? E eu gravo muito. Em novela, eu gravo depois da estreia, até a estreia todo dia. Depois desse, é pelo menos 4 vezes na semana. E aí é uma matemática, 24 horas para cada dia e você tem que acumular aquilo tudo. Mas é isso. Cada vez mais você tem que apurar o seu olhar na liderança, com a internet, com a imprensa, como falar com a imprensa, tomar muito cuidado, porque a gente representa a maior empresa, naquele momento, a maior empresa de comunicação da América Latina. Então, tudo tem que ser muito pensado, coordenado, e para isso você tem que estar o tempo inteiro se lapidando, né? Bom, obrigado. É só reforçar o convite que o Reis fez. Acho que é super importante a gente ter essa porta aberta com o artístico, mais que comercial, sabe? Acho que a gente fala uma língua mais próxima. E não, eu acho que talvez, não a gente, mas a gente representando esse mercado... Fica o convite para você. E lembra da gente que a gente pode ajudar a construir histórias legais juntos. Claro, claro. Óbvio. Acho que a gente não pode esfriar isso, né? O próximo projeto vem aí. Então, tem antecedência e a gente pode pensar. E a gente quer muito ouvir essa troca. Eu, particularmente, fico muito carente dessa troca criativa, né? Porque... fundamental ouvir vocês, vocês podem acrescentar demais na nossa conceituação, no nosso período de pré-produção. E consequentemente, vocês fazendo parte do processo também, né? Porque não, ao longo da obra, pô, ó, aí já, a gente já tá, sabe, amigo pra cacete. Ó, vem aqui uma ação, o cara vai fazer um desfile, quem vem fazer uma cidade cenográfica, vamos fazer lá no alto do prédio da Bolsa, com helicóptero, com não sei o quê, fazer um mega evento aqui, que isso vai ficar lindo pra caceta, e às vezes o cara, sei lá, estão criando o lançamento de uma marca XYZ, de vários elementos, figurino, máquina, tinta, sabe Deus o quê. E a gente, enfim, com antecedência, além de ficar mais bonito, está mais barato, né? E o quanto você tem que sair correndo para produzir aquilo, então você corre para não ficar tão bom como poderia ficar. Essa sensação é ruim. Você sair na pressa para criar e executar, né? Você não planeja uma produção. É diferente. Legal. Vou fazer uma perguntinha aqui, só para você responde. Guerra dos Sexos, Bem Amado, Alta Compadecida... Rei Sou Eu, Dono do Mundo, Tieta, até Avenida Brasil. O que mudou nas novelas hoje? Que no passado a gente ficou mais velho, as novelas eram mais cascudas, cutucavam a política, os temas. O que você acha que mudou ou não mudou? Ou hoje tá, a história é a mesma? Eu acho que mudou. Pegou a dedo, hein?
só nome pesado, né? Mas o que mudou, sei lá, tanta coisa mudou, mas eu acho que o mundo está menos romântico, mais careta, e a censura atrapalhou bastante essa, a perda dessa ingenuidade. Eu acho que éramos todos mais ingênuos, né? Por isso que essas novelas divertiam. Hoje em dia, para você divertir, é difícil, né? Porque acho que o brasileiro está muito maltratado, o brasileiro está muito traumatizado, e cada vez mais a gente tem que ter cuidados, que na época você falava e você levava entretenimento para casa das pessoas, as pessoas riam daquilo. Tem prós e contras? Claro que tem, né? A gente perdeu algumas coisas, ganhamos outras, mas acho que tinha um lado mais romântico. Você falou um tema importante, que eu não tinha pensado. Você acha que o politicamente correto, que para mim é a frase mais escrota que tem, porque ou é correto ou errado. Se ele é politicamente correto, ele já está errado, porque ele é correto por política. Não existe essa expressão, né? Então, politicamente correto é uma falácia que não existe. Ou um monte de coisa errada ou um monte de coisa certa, né? Fazer política para parecer correto, você está errado. Será que o medo dessa sensação está impedindo que personagens ou histórias mais pesadas, mais fortes, mais polêmicas mesmo, reais, aconteçam, porque ela tem que ficar no meio do caminho? Sim, não estou falando de fazer trapalhões como era no passado, que era completamente errado e bizarro. Eu estou falando de temas fortes, não sobre ser errado. Tá? Uhum. Olha, eu acho que é isso. Hoje a gente vive o mundo da rede social, né? Isso já diz muito. E você vê pessoas que não trocam. Quem assistiu o Dilema da Rede, eu achei aquilo lá genial. Achei o melhor desses todos aí, porque tocou na essência do ser humano. Não fica só nos dados, né? Os dados, que se for, o dado está lá para fazer o cara cavar para o buraco mais para baixo cada vez mais. Verdade é essa. Quanto mais o cara cava, o dado vai levando o cara mais para baixo do buraco, né? E como a gente não está preparado culturalmente, não temos educação adequada, informação adequada, poucas pessoas conseguem perceber que está entrando no buraco e saiu do buraco e, opa, deixa eu seguir em frente. Eu acho que isso faz com que as pessoas deixem de trocar, nascem os haters. A gente está no mundo dos haters, no mundo dos hackers, no mundo do é um mundo que, porra, é um mundo que é outro mundo em relação àquela época romântica da dramaturgia, onde tudo apareceu. Influencia a produção. Oi? Influencia a produção, sem dúvida. Influencia. E, assim, claro que a tecnologia, do jeito que, quando eu falei que tem prós e contras, a tecnologia, ela não é uma inimiga. Ela é a nossa maior aliada. Mas a tecnologia trouxe pra gente o distanciamento do lúdico. É? Isso é fato. Você viu o Six do Pica-Pau amarelo como é? É uma coisa. Não assiste o filme, vai no close da criança. Você vê um filme da Marvel hoje, com a mesma criança assistindo, você vai ver com outro olhar. Ok, o mundo que a gente está, não dá para lutar contra. Né? É incrível a Marvel. Né? Mas muda, gente. A gente está. Porra, mudou. E a gente está. Não tem um motivo. E com isso a gente tem que. Uma consequência disso tudo, os cuidados tiveram que ser redobrados. Acho que o povo ficou um pouco, ganhou um pouco mais de malícia, né? Se você resgata uma história daquela, dá certo que a memória afetiva está lá atrás. Mas eu não sei, se a gente contar essa história da mesma coisa, com aquela câmera, com aquela tecnologia da época, não sei o quê, os caras vão tacar pedra, mas, porra, olha que merda. Entendeu? Por mais que a essência daquilo seja genial, que são os criadores daquelas histórias que foi a turma que te bravou a televisão. Os caras chegaram de caravela e falaram, vamos instalar uma televisão. E eles foram geniais. Só que isso durou 45 anos até ter uma mudança no posicionamento e a gente criar uma empresa para projetar para o futuro, guardando a nossa história linda que a gente construiu
até então, né? Mas, Léo, será que, contribuindo aqui para esse ponto aí que o Reis trouxe, porque, assim, o que você está falando seria, pode ser lido de um jeito que, assim, a Globo, né, através dessas novelas que foram grandes ícones e que tinham personagens muito fortes e que tocavam, sim, política e de um jeito inteligente, a Globo ela adquiriu um sucesso, uma audiência, e ela virou escrava desse sucesso e dessa audiência, porque quando a gente, a partir do momento que você fala, a gente evita tocar em temas polêmicos, é quase uma perda da coragem, né? Então, é você virar refém de um negócio que ficou tão grande e, ao mesmo tempo, olhar para esse negócio que ficou tão grande como se isso fosse, não, então eu preciso guardar isso desse jeito e não ter coragem para talvez mudar e continuar. E aí, de novo, vai nesse ponto de que a Globo tem uma audiência gigante e que é responsabilidade também de nós, como comunicadores, né, da indústria da publicidade e da Globo, de tentar trazer um pouco mais de coragem, sim, trazer novas perspectivas, sim, né, não ficar nessa coisa um pouco insossa, às vezes, para não causar polêmica, sabe? Olha, eu acho que a gente tem uma censura, né? Querendo ou não, não dá para a gente fugir disso. Não, infelizmente, no Brasil, hoje, a gente tem uma censura maior. Né? Veio vindo e agora a gente não adianta correr disso. Somos todos reféns. E a gente tem que ter uma... Acho que não é falta de coragem. É um excesso de responsabilidade que talvez possa soar uma falta de coragem, mas acho que falta de coragem a gente nunca teve, né? Medo de errar a gente nunca teve, né? Tanto é que a gente erra muito aí. Vira e mexe, porra, a gente está tomando uma porrada aí por alguma coisa, na tentativa de levar alguma coisa, entretenimento, jornalismo, notícia, informação pro povo. Mas acho que não é só a gente, é o mundo. Indo pelo lado lúdico, a gente também é todo mundo menos romântico, sabe? Hoje em dia, porra, não é todo mundo que chega com um buquê de flor para o início de namoro. Não é isso. Mudou. Não adianta a gente... Mudou. O mundo mudou. A criança mudou, o adolescente mudou, o adulto mudou, a terceira idade mudou. Quando tem mudança, é para o bem e para o mal. Não quer dizer que falte coragem, mas a gente tem que ter uma responsabilidade que a gente está levando, não está levando para 500 mil pessoas, né? A gente não está levando. Você pegar a audiência de Game of Thrones, foram 18 milhões de pessoas. A gente, porra, no primeiro horário de dramaturgia, no Malhação, todo dia a gente dá mais do que isso. É muita gente. A gente não pode ignorar isso. Nossa história é linda, mas o mundo mudou. Acho que a forma, ok, talvez esteja faltando uma maneira nova desse approach com o público, não sei, mas acho que cada vez mais daqui para frente vai ser mais difícil acertar o alvo, os parâmetros, a nossa concorrência também não permite mais, porque o Netflix, no Netflix, Amazon, Apple, a turma está vindo pesado em linguagem, em como contar a história, não é todo mundo que é do próprio Disney, né, que é maravilhoso, mas conta história de outra forma. Um outro que eu fiz super delicado, aquele da Reese Witherspoon com a Nicole Kidman, que esqueci o nome, que eram aquelas quatro mulheres... Big Little Lies. Isso. Cara, Big uma forma sutil, aquela história que passa e super bem resolvido. 8 episódios, 7 episódios, né? Pensado e tal, mas é um outro lugar, não é esse lugar da nossa dramaturgia mais, né? Eu acho que é isso. A história não dá para ser apagada, graças a Deus, a gente tem uma história linda. O Viva está aí dando super resultado, né? Você bate o olho, tirando as minhas cenas, quando passa, eu fico assim, mas é uma delícia assistir aquilo, uma terapia, você descomprime um pouco no final do dia, quando, pelo menos eu ligo, que você dá aquela coisa. É uma outra forma, mas tem uma memória afetiva. Né? A gente curte aquilo, além de ser genial, as histórias, né, dos nossos desbravadores. Eu cresci no meio de televisão, sou terceira geração de televisão. Eu engateava no Teatro Fênix. Cresci ouvindo história do Salma, Mário Luz, Paulo Biratã, jogar botão, jogar bola ali, entendeu? Então, eu acompanhei muito de perto alguns processos de criação, claro que era pequeno, mas eu adorava, eu adoro o nosso negócio.
sabe? Eu tenho história dentro do estúdio. Apesar de não ser de uma família de artista, meu avô era jornalista, meu pai de recursos artísticos, e eu sou diretor. Então, eu faço isso que eu adoro. Acredito que o nosso alvo, o nosso target, o nosso público, a gente vai mudar muito ainda a forma de contar a história. Nunca vai acabar. E conteúdo é para a vida toda, sabe? A gente tem que investir no conteúdo, que é um dos poucos alentos aí que nos restaram para o nosso povo. Gente, só um comentário. Eu acho que é interessante também lembrar, né, Léo, que o humor da Globo continua, tem feito ultimamente coisas, não baixou a cabeça e está lá enfrentando haters, Marcela Diné aí sofrendo ataques direto e toda a turma, mas continua fazendo coisa bastante irreverente e até politizada, né? Marcela Diné mesmo? A Diné, a escolinha mesmo, que vira e mexe e volta, né? Eles fazem, fazendo por etapas e tal, tá sempre, você para ver se fica, né? Não, Marcela Diné, é porque eu acho que o assunto ia se estender a noite inteira, né, Laís? Mas, assim, bem lembrado isso que você falou. E o Marcela Diné, eu acho que ele inovou em formato muito, né, com os programas dele na Globo. De um jeito, talvez, até que a audiência não estava preparada. E aí também tem essa coisa da Globo, às vezes, mudar, né, o programa ou diminuir o programa. Mas, enfim, eu acho que faz parte também, às vezes, de você ir talvez com uma coragem maior e aí a audiência não estava preparada para aquilo, mas ele é um cara que traz, né, esse jeito novo de fazer. Sim, sim, muito, muito, muito. Não tem quem não pare ali para ver e fique e vá direto assistindo aquelas pílulas de 2, 3 minutos, 4 minutos, é uma melhor do que a outra. Por isso que, voltando ao círculo, quando a audiência cai, bate nos nossos planos de mídia, que o número está caindo e o anunciante pula fora. A gente precisa estar junto nesse projeto, entendeu? Porque é um círculo. E tem que ser positivo. Então, sempre dá para alterar, sempre dá para mudar. Entendeu? E a partir do momento que der certo esse formato de integração nossa, isso vai ser aplicado, né? A gente pode criar uma nova maneira de vender entretendo de uma forma mais planejada, né? Então, eu acho que falta isso, tem espaço para isso, né? Nossa diretoria que está lá, do chefe, o pessoal está muito aberto a receber. E, porra, dá para investir, não é um espaço que está saturado, né? Você tem mais gente demais. A história eu tenho na mão. Fala, gente, aqui, ó, isso aqui, porra, vende. E você, a gente vem de uma época que, quando uma marca aparecia no Cacete Planeta sendo zoada, o comercial, era festa, cara. A galera brindava, ligava para o outro, falando, você viu, zoaram a minha marca ontem e tal. Era isso. Pois é. Você vê como mudou o mundo, né? O mundo mudou. A sua última, Zico. Não, a minha última, acho que já foi aquele convite de nos colocar nessa discussão. Eu acho que é muito sobre isso. Acho que, assim, a gente tem muito como contribuir como contadores de histórias que somos, sabe? Nós, contadores de histórias de marcas, e a Globo, com inegável grande contadora de história que é por décadas, e contando a história do Brasil e se reinventando junto com a gente. E acho legal ter essa provocação ali do Reis, da Deia, sabe? Não da falta de coragem, não do excesso de compromisso, mas uma certa picardia que talvez a gente sinta falta de ver das novelas, cara. E em relação ao mercado publicitário, cara, conta com a gente. Eu acho que a gente vai se reinventar junto, tá? O caminho é esse. A gente também cansou de contar histórias em 30 segundos, a gente quer um pouco mais tempo. E depende da gente, né? Depende da gente. Eu vejo um campo ali aberto, um espaço para ser ocupado, né? Total. E depende muito da gente. Vamos falar para o Becker que essa ponte aí já está feita agora. Direção artística, pelo menos com a turma que está aqui, já está. A gente tem essa distância já acabou.
Ah, e tem a Aninha Bueno também hoje, né, que está muito ligada nesse dia a dia, que agora está junto. Então, a Aninha, porra, uma velocidade incrível. Então, dá para a gente montar um time, sabe? Um time de ação para agir logo. Né? E, pô, gente, conta comigo sempre, não só para produtos que eu venha fazer, sei lá, porra, hoje a gente está aqui perto todo mundo, né, nesse processo e tal, assim, puder liberar, melhorar, eu adoraria encontrar vocês, né, ouvir um monte de vocês, a gente trocar uma ideia, uma coisa mais, enfim, de uma forma mais informal aqui, que eu acho que é onde vai fazer com que a criação venha. Eu acho que é o início, é uma porta que abre aí, fiquei muito feliz conhecer vocês, tá aqui no meio, tanta cabeça incrível, e adorei. Ai, que bom. Gente, acho que foram 2 horas bastante produtivas, foi muito interessante, eu queria agradecer muito ao Leonardo, que esteve com a gente aí durante todo esse tempo, ao Zico, à Andréia, Marcelo. E a gente, acho que está na hora da gente encerrar para todo mundo descansar um pouquinho, mas se deixasse, a gente não tinha fim, né? É muita coisa bacana para conversar. E aí, então, eu convido vocês a voltarem aqui na próxima quarta, para a próxima live, e dar tchau, né? O que me resta. Dar um tchau para todos aqui de longe. Obrigado, gente. Obrigado, obrigado a todo mundo, pô, Marcelo, Zico, Andréia, Laís, pelo convite. Parabéns pelo programa, pelo canal, pela plataforma, pela iniciativa. Tão bom poder minimamente levar um pouco de criatividade. Repito, tudo que a gente está precisando no momento. E temos para dar. Ótimo. Obrigada, pessoal. Obrigada a todos. Muito obrigada. Obrigado. Fiquem bem. Boa noite. Fiquem bem, gente, todos. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau.